E gente, essa aqui é a Lara. Nós vamos dar banzinho nela. Hoje nós vamos dar banzinho nos filhotes. Os filhotes já estão já com 35 dias. Tá vendo? Ela tá chorando, que ela tá querendo a mãezinha dela. Aí a Lara tá chorando. Eu comprei shampoo pra filhotes, tá vendo? Ele é 3 em 1. Ele é shampoo e condicionador. Tá? Então a gente vai dar banzinho nela. Vamos tomar banzinho, Lara? É, vai dar, eu vou mexer nele. Vamos tomar banzinho, Lara? Vamos. Vovó Maria vai dar banho. Isso, tá banzinho na Lara. Aí, o chapuzinho da bebê. Isso, dá banzinho. Tá chorando. Querendo a mamãe. Isso, pra dog. Oh, vou tomar banho. Tá quente hoje, né, gente? Aí, ó. Toma banhozinho. Isso. Oh, tá quente hoje, tá, gente? Então a gente tá dando banho nela em água fria. Se tivesse frio, a gente ia dar água morna. Já tem um mês? Já tem 35 dias. Lavar a cabecinha? Vai lavar a cabecinha? Pode. Tem que tomar cuidado com a cabecinha, né? Porque eu tenho uma maneirinha. Primeira vez que tá tomando banho, tá, gente? É o ouvido, né? Tomar cuidado com o ouvidinho, né? Porque você também tem a maneirinha mole. Né, mano? Igual a bebê. A cabecinha é mole ali, ó. Pode deixar bater, viu, gente? Que ela é molinha ali, ó. Olha que briga! Gente, a Lara tá muito forte, ela tá gordinha. Ela não tá gordinha. Ela não tá querendo tomar banho, não. Primeiro banho. É o primeiro banho. Ela tá pelando pro primeiro banho. É. Ela não tem costume com banho. Não tá acostumada a tomar banho. Pega a toalha lá. Tomou banho. Que bonitinho. Tá cheirosinho. Pode cair água no ouvido. Cadê remédio de verme? Depois você assiste o vídeo aí, gente. A Lara tomando remédio pra verme. Daqui uns dias a gente vai fazer os vídeos de injeção. Da injeção pra eles. 45 dias tem que dar injeção. Tá pelando. Bebê tá pelando. Oh. Não chora não, Lara. A mãe dela tá latindo lá, querendo ela. Olha lá. Uhum. Não, mamãe. Não tem pulga, não tem pulga. Como é que tá bonita? Tá com pulga, né? É, não tem. Pontinho. Agora nós vamos dar banho na Magali. Agora vai secar com secador, né? Vai dar secar com secador. Vai dar banho na Magali. Tchau. Se inscreva no canal, gente, compartilhe, dê seu like.